Com finalidade de conscientizar o eleitor sobre a importância dos votos nas eleições e o candidato sobre o uso legal da propaganda eleitoral, a Justiça Eleitoral, junto com o Ministério Público de Alto Araguaia, lança, em caráter didático e informativo, a campanha Voto Consciente. Na manhã de hoje, as campanhas foram realizadas na Escola Estadual Arlinda Pessoa Morbeck e também na Escola Carlos Ognei. O eleitor começa a votar de forma consciente quando ele, já no início do período eleitoral, ele começa a buscar informações a respeito da vida pregressa do candidato. Quando ele busca informações sobre as propostas que o candidato apresenta para implementar caso seja eleito, quando ele busca informações sobre o passado do candidato, quando ele busca informações sobre se o candidato tem alguma condenação proferida pela justiça, condenação irrecorrível ou não, ou então se o candidato nunca respondeu a processos, se não possui condenações irrecorríveis, enfim, angariando informações a respeito do candidato, principalmente a respeito das propostas concretas que o candidato apresenta para implementar caso eleito. E já num segundo momento, o eleitor, pode-se dizer que o eleitor vota com consciência quando ele diz não à corrupção eleitoral e não vota em candidato que tenta comprar a sua vontade, que tenta comprar o seu voto. Na oportunidade, o juiz eleitoral Carlos Augusto Ferrari falou sobre a importância dessa campanha que está sendo realizada no município. É interessante a gente trazer a ideia para os estudantes e para as pessoas que nós estamos visitando durante essa campanha, explicar a importância do voto, a importância de refletir sobre o exercício do voto, sobre conhecer as propostas do seu candidato, de forma a votar de maneira consciente, de maneira que saiba o que está fazendo, saiba quem está votando e refletindo a respeito da importância do ato.